O programa a seguir é uma produção independente. Seu conteúdo é de total responsabilidade de seus idealizadores. A partir de agora, você fica com as principais notícias da Prefeitura. Fala aí, Casa Branca. Entrevistas e informação para toda a população. E neste programa especial, último programa do ano de 2021, um ano extremamente desafiador, mas com muitas conquistas. E estamos aqui em nosso estúdio, juntamente com o prefeito Marcos Cesaraga e o vice-prefeito Duzão Nogueira, que veio trazer para vocês aqui uma mensagem final e também dar uma opinião aí de como foi o nosso 2021. Prefeito, vice, sejam muito bem-vindos mais uma vez ao nosso programa. Muito obrigado, Thalita. Primeiro, deixar aqui um grande abraço a todos os ouvintes e telespectadores aí do programa Fala Aí Casa Branca. Programa muito importante, informativo, que deixa a população bem informada a respeito das ações que o Poder Executivo vem desenvolvendo aí em nossa cidade. E esse ano de 2021 foi um ano bastante difícil, né? Com grandes desafios, um ano em que nós esperávamos que a pandemia se arrefecesse, mas nós tivemos que enfrentar ainda essa contaminação da Covid-19 durante a maior parte do ano. Nós só conseguimos avançar na vacinação a partir de agosto, né? Setembro. E no mês de novembro, o governo do estado resolveu, então, permitir que as pessoas voltassem a ter uma vida normal, que nós pudéssemos retomar as atividades econômicas, os eventos. E isso fez com que o ano de 2021 fosse um ano muito difícil, um ano com retração econômica, um ano onde as pessoas que dependem da economia tiveram grandes desafios, foram uma luta insana contra o tempo, contra as restrições, e isso fez também com que a prefeitura tivesse algumas dificuldades. Nós tivemos muitas dificuldades com liberação de recursos, tivemos uma contenção de gastos por parte do governo estadual, do governo federal, e o governo municipal teve que seguir na mesma tônica, né? Mas mesmo assim foi um ano de grandes realizações. A prefeitura conseguiu avançar bastante, nós não arrefecemos em momento nenhum, continuamos buscando alternativas junto ao governo estadual, governo federal. Os poucos recursos que estiveram disponíveis, nós incansavelmente corremos atrás o tempo todo e conseguimos avançar bastante em diversas áreas. Muito bom. Duzão, as suas considerações também sobre o nosso ano. Pois é, Thalita. Primeiro, bom dia aí a todos os ouvintes do programa Falei Casa Branca. É um prazer estar aqui novamente falando com vocês. Como o prefeito acabou de mencionar, um ano muito difícil, um ano com muito desafio, um ano no qual todos nós tivemos que nos reinventar, tanto na sociedade quanto na nossa administração, na gestão da nossa cidade. E superamos muitos obstáculos, muitos desafios, mas também, como o prefeito mencionou, nós tivemos muita conquista. Tivemos várias conquistas em infraestrutura. Nós tivemos uma retomada econômica muito boa com relação ao turismo, ao nosso desenvolvimento econômico e também a retomada das atividades esportivas. O pessoal precisava, né, sair, voltar à vida normal, e diante de um ano difícil, todos esses aspectos foram superados e nós estamos aí finalizando esse ano com uma expectativa muito boa, com um planejamento, com um plano de gestão muito bom para o próximo ano aí de 2022. E cabe a nós, gestores, estar preparado aí para novos desafios, com muitas conquistas e realizações.
Muito bom. E vocês, ouvintes e telespectadores, já já a gente vai contar tudo para vocês. Vai, na verdade, relembrá-los de tudo o que aconteceu, de todas essas importantes conquistas, apesar de todos os desafios. Então, eu gostaria agora que o prefeito Duzão deixasse uma mensagem final. 2022 está aí. Prefeito, na sua opinião, o que esperar de 2022? O ano de 2022 promete ser um ano mais produtivo, né? Nós teremos, com certeza, uma retomada crescente das atividades. Estamos ainda com a incerteza dessa nova variante do Covid-19, a Ômicron, mas nós esperamos e aguardamos com grande expectativa que a vacinação seja capaz de suprir esses desafios dessa nova variante e que nós não tenhamos que retroceder nas atividades econômicas e principalmente na retomada do crescimento. O ano de 2021, como nós dissemos, permitiu que nós avançássemos em diversas áreas, né? Como o Duzão bem mencionou, nós conseguimos realizações em todos os setores administrativos do município, na saúde, na promoção social, no esporte, na educação. Nós tivemos grandes avanços, vocês vão poder acompanhar aí no vídeo aí tudo que foi realizado. Foram avanços memoráveis na área de pavimentação, de infraestrutura, também na área de serviços, né, de prestação de serviços. Retomamos o bairro em ordem. E 2022, se tudo transcorrer como desejamos e esperamos, nós retomaremos normalmente todas as atividades. Vamos retomar o Festival Gastronômico da Jabuticaba, o Jabuticaba Rodeio Fest voltará à sua origem cronológica, que é o mês de junho. Nós teremos a retomada dos bairros em ordens. O programa Recomeço vai ser revitalizado agora no mês de janeiro, se Deus quiser. E nós teremos aí novamente uma prestação de serviço de mão de obra muito importante para o município, que nos trouxe muitas dificuldades nesse ano 2021 e 2020, né, que foi a questão da limpeza, da poda de grama, de mato. Então, eu acredito que 2022, se Deus nos permitir e tudo correr conforme nós queremos, desejamos, né, essa Covid não voltar aí com a intensidade que nós não queremos que ela volte, nós teremos um ano de crescimento. Em Casabranca nós temos diversas obras para serem retomadas. Nós temos a reforma do Cine Teatro, nós temos a construção do Paço Municipal, nós temos a duplicação da Presidente Kennedy na entrada da cidade, a pavimentação da Capacete de Aço até o conjunto Adenir Busato. Todas as obras que já estavam programadas para 2021 e que foram suspensas em razão das dificuldades econômicas que a Covid trouxe. São programas e financiamentos que nós já tínhamos contraído junto à Caixa Econômica Federal, junto ao Banco do Brasil, e nós teremos, se Deus quiser, a retomada de tudo isso, e Casabranca, no ano 2022, vai se tornar um verdadeiro canteiro de obras. E você, o que podemos esperar de 2022? Eu quero dizer para toda a população casabranquense que nós continuaremos trabalhando junto. Como o prefeito disse, temos muitos projetos, muitas ações. Nós temos, como eu disse, um bom plano de governo. E a nossa administração, ela vem atingindo um patamar de inovação, de modernização e de desenvolvimento, principalmente na retomada das atividades, como o prefeito bem disse, no setor turístico, no desenvolvimento econômico. Então chegou a hora de Casabranca já está estruturada e chegou a hora da gente alavancar na geração de emprego, na geração de renda, para que o município se torne um município mais rico, um município que possa oferecer uma melhor qualidade de vida a todos os nossos moradores, a todo o nosso povo, e dizer que nós continuaremos trabalhando junto com a população. Essa é uma marca do nosso governo. Nós temos vários projetos onde a população participou conosco de várias ações. E desejar a todas as famílias de Casabranca um bom ano, um ano com muito amor, com muita paz, com muita alegria, um ano de reflexão. E que Deus abençoe
a todos. Prefeito, gostaria de fazer as suas considerações finais? Desejar a todos os casabranquenses, espero que tenham passado um ótimo Natal e que o ano de 2022 seja um ano de grandes realizações para todos, que todos possam experimentar muita saúde, muita alegria, muita harmonia nos seus lares, que nós possamos realmente gerar emprego, postos de trabalho, que é o grande desafio da nossa administração nesse segundo mandato. Como bem disse o vice-prefeito Duzão, o desafio é fazer de Casa Branca uma cidade agradável de se viver, onde as pessoas tenham oportunidade de trabalho, de sustentar sua família, e nós, para isso, nós temos que gerar emprego e fazer com que a economia gire e tudo aconteça em prol da nossa população. Nosso principal alvo é o nosso povo, nós temos trabalhado incansavelmente para cuidar cada vez melhor da nossa população. Esse governo tem se mostrado um governo presente na vida das pessoas e o que nós queremos é isso, cuidar daqueles que mais precisam da prefeitura e fazer com que as suas vidas melhorem a cada dia. Um feliz 2022 a todos, que Deus abençoe a cada um, a cada família. Obrigada, prefeito, obrigada, vice. Vocês agora, então, ficam com a nossa retrospectiva 2021. Chegamos ao final de mais um ano, mas todo fim significa um recomeço. Como foi 2021 para você? Não há quem não tenha passado por dificuldades, mas o melhor é que estamos aqui, vivos, para continuar vivendo e contando a nossa história. Após um 2020 que entrou para a história como um choque mundial pela pandemia da Covid-19, 2021 veio como uma forma de readaptação. Tivemos tristes perdas, mas também tivemos uma boa dose de esperança. É impossível dizer que somos os mesmos. Nos adaptamos, nos recriamos, nos reinventamos e descobrimos novos caminhos. Mas, principalmente, passamos a valorizar e a amar mais as pessoas que estão ao nosso lado. Diante de um ano tão desafiador, vale a reflexão de todas as coisas que aprendemos, que conquistamos e que construímos. A vida só tem sentido se olharmos o passado com gratidão, vivemos o presente com intensidade e pensar no futuro com as melhores expectativas. Veja como foi o ano de 2021 na capital estadual da Jabuticaba. O ano começou com o agravamento da pandemia. Casa Branca aumentou as ações no combate à Covid-19. Foi o primeiro município a vacinar jovens de 18 anos e adolescentes de 12 a 17 anos. Com o avanço da vacinação, a cidade teve uma melhora significativa no combate ao coronavírus e iniciou a retomada econômica. Inauguramos o novo endereço da farmácia municipal. Os casabranquenses ganharam uma nova unidade básica de saúde, o ESF do Bela Vista. Retomamos as cirurgias eletivas em parceria com a Santa Casa de Casa Branca. Retomamos as próteses dentárias que estavam represadas e o objetivo é zerar a fila de espera até o final desse mês. O cuidar está em nosso DNA. Criamos um abrigo temporário de inverno para abrigar as pessoas em situação de rua. Ajudamos muito os que mais precisam, com distribuição de cestas básicas, kit de pobreza menstrual e muitas outras ações sociais. Na educação, conquistamos o sistema de ensino SESI. Professores e todos os profissionais deram o melhor para que as nossas crianças, de forma remota e presencial, pudessem seguir com a qualidade nos estudos. Além disso, foram distribuídos kits de alimentação aos alunos da Rede Municipal de Educação, para que as refeições pudessem ser feitas em casa. As obras seguiram a todo vapor e muito foi conquistado. Tivemos a inauguração da Praça do Parque São Paulo, da ciclovia que dá acesso
acesso ao Horto de Casa Branca e muitas outras pavimentações que foram feitas pelos bairros e distritos. Medidas preventivas ajudaram a enfrentar o período de seca, sem racionamento de água e sérias queimadas com a Operação Estiagem. Em 2021, a Agenda Municipal de Sustentabilidade cresceu ainda mais com o plantio de mudas, instalação de lixeiras pela cidade e distritos, além das novas trilhas do Horto e do Centro de Educação Ambiental. O turismo casabranquense teve um ano de muita produtividade e destaque, com a inauguração do Posto de Informações Turísticas, o PIT, com a retomada dos eventos como o Festival Gastronômico da Jabuticaba e visitas de turistas de todo o Brasil. Na cultura, lançamos o projeto Museu de Memória Oral de Casa Branca e a Casinha do Livro. Quando o assunto é desenvolvimento econômico, Casa Branca está no rumo certo. Recebemos 5 novas empresas e a geração de renda e emprego é crescente. A capacitação profissional também foi pauta do ano todo. Muitos cursos profissionalizantes foram oferecidos em parceria com o Sindicato Rural, Senar, SESI e Senai. No esporte, tivemos atleta casabranquense brilhando em importantes disputas e tivemos também o retorno das atividades da melhor idade. Os serviços municipais seguem trabalhando arduamente e tivemos importantes conquistas: a informatização do cemitério e a retomada do programa Bairros em Ordem. Preparamos uma nova proposta para o Código de Posturas e trabalhamos com muita dedicação na construção do plano diretor da cidade. Diante de tudo isso, temos muito a comemorar. Juntos, seguiremos enfrentando a Covid-19 e transformando Casa Branca em uma cidade cada vez mais sustentável, inclusiva e melhor de se viver. Feliz novo ciclo, feliz novas oportunidades. Feliz 2022 a todas as famílias casabranquenses. Esse foi o Fala aí Casa Branca de hoje. Muito obrigado pela companhia e até a próxima semana.